Genilson Alencar Costa, de 28 anos, foi preso ainda no avião, quando se preparava para desembarcar no aeroporto de Salvador. Segundo a polícia, o auxiliar de logística matou a ex-mulher na tarde desta terça-feira por não ter aceitado a separação. A fiscal de supermercado Josileia Vieira Almeida, de 28 anos, foi vítima de feminicídio. O crime aconteceu em Aparecida de Goiânia, no estado de Goiás, e foi premeditado. Genilson comprou a arma registrada e esperou a ex-mulher sair do trabalho. No meio do caminho, abordou a jovem e pediu que voltasse para ele. Jocileia não aceitou e foi morta a tiros. O colega delegado de Aparecida de Goiânia, ele diligenciou e conseguiu a informação de que ele está, teria embarcado nesse voo com destino a Salvador diante das informações com a qualificação dele, já que existia testemunho ocular, ele nos acionou, assim como a Polícia Federal, o que viabilizou a prisão dele ainda no interior da aeronave e a condução para esta unidade a fim de que as formalidades fossem devidamente adotadas. E de acordo com as autoridades, planejou matá-la. Ele tinha uma motocicleta e vendeu para comprar a arma do crime, que custou R$ 3.800. Nos últimos dias, ele foi visto perto do trabalho da jovem, seguindo os passos dela. Na delegacia, o suspeito não aceitou falar sobre o crime. Em depoimento. Não demonstrou arrependimento e disse que já sabia que seria preso. Genilson não tinha passagem pela polícia e agora está à disposição da justiça. Ele foi autuado em flagrante pelo crime de feminicídio e está à disposição da justiça baiana, mas certamente irá responder pelo seu, pelo seu crime no estado de Goiás.